Olá, queridos, sejam bem-vindos a um novo vídeo. Eu sei que vocês devem estar a achar um bocadinho estranho estar a ver um vídeo a meio da semana. O que é que está a acontecer? Eu sei, mas eu venho-vos apresentar hoje a nova rubrica do canal, que vai sair de 15 em 15 dias e basicamente eu vou-vos explicar durante este vídeo o que é que eu vou falar, como é que surgiu o conceito, como é que foi o desenvolver das coisas e é basicamente isso. E uma coisa que vocês deviam saber sobre este vídeo, que vocês vão já perceber, é que isto, eu queria basicamente que isto fosse uma conversa sem... Estas partes eu costumo gostar. Que fosse uma conversa fluida com vocês, ou seja, eu não vou dar cortes nenhum naquilo que vou dizer, portanto é normal que vocês, talvez as primeiras vezes que eu faça esta rubrica, me ouçam muitas vezes a dizer mas prontos, porque é um pouco a minha maneira de falar e eu tenho muita tendência para às vezes ficar a olhar para o nada e em vez de ficar em silêncio, fico a dizer só para preencher o silêncio, não sei se vocês me percebem, mas é basicamente isso. Portanto, eu espero que vocês gostem e essencialmente que gostem e que percebam o porquê de eu ter criado esta rúbrica, que eu acho que vai ser interessante. Então, antes de eu vos explicar como é que surgiu o conceito ou não surgiu, vou-vos dizer que basicamente vai consistir em eu vou falar sobre os meus sonhos, que são algo bastante caricato, devo dizer, daí o nome, mas eu depois já explico como é que é o nome. E depois, através dos meus sonhos, vou basicamente falar de certos assuntos que estejam relacionados com os sonhos, sei lá. Tipo. Por exemplo, eu sonhei com a faculdade. Vou falar um bocado tipo da faculdade, do que se passa tipo no agora. É um pouco tipo pegar nos sonhos e também dar a minha opinião, estou a ver... E eu acho que é uma ideia interessante e eu realmente fiz alguma pesquisa e não encontrei ninguém que tivesse feito algo parecido, portanto, vamos lá começar. Então, esta ideia surgiu, assim, de forma um bocadinho aleatória, não é? Como todas as grandes coisas que foram feitas nesta vida, não estou a dizer que o meu podcast ou este vídeo, whatever, aquilo que vai ser, seja grande, mas pronto, as boas ideias, que eu considero que seja uma boa ideia... Surgiu numa conversa com as minhas amigas, que eu estava-lhes a contar um sonho que eu tive alguns em março, eventualmente eu irei contar-vos, porque eu escrevi o sonho, e eu acho que vale muito a pena ele ser partilhado. E elas estavam a dizer que o sonho estava muito a filme, parecia, dava uma história incrível, e não sei o quê. E eu pus-me a pensar um bocadinho, e disse assim... Até seria engraçado se eu trouxesse uma coisa para o canal, podia ser um segundo vídeo que as pessoas teriam, sobre os sonhos, mas depois pensei assim, então mas vou só falar sobre os meus sonhos, vou só simplesmente debitar o sonho, estão a ver, e depois fiquei algum tempo a pensar, porque isto, como eu vos disse, foi um processo de 2 meses, mais ou menos, porque ao mesmo tempo eu não queria que fosse só eu a contar-vos os meus sonhos, queria que fosse uma relação entre... Os meus sonhos por si só já são bastante caricatos e já são muito interessantes, não, modéstia à parte. Eles são mesmo, comparação com o que eu, por exemplo, às vezes falo com as minhas amigas ou coisa assim, são mesmo muito imaginativos dentro mesmo dos sonhos e eu acho isso bastante engraçado. E queria conjugar essa parte com aquela parte de mim que gosto muito de comentar sobre as coisas, dar a minha opinião, ser sincera com vocês. E então, eu fui pensando ao longo do tempo o que é que queria e cheguei a este conceito que é, eu basicamente falo-vos do meu sonho no início e depois falo sobre assuntos que estejam relacionados com isso, seja coisas do meu dia-a-dia, coisas do passado, etc. Depois, a partir daí de estabelecer o conceito, comecei a pensar, bem, quando é que eu quero lançar isto? E isto era para ter sido lançado no início de maio, mas eu, entretanto, passei por... alguns problemas e por isso decidi que ia ser lançado esta última semana para também ter tempo para desenvolver outras coisas, porque chegámos ao ponto em que eu tinha que dizer assim, bem, então e o que é que eu quero que isto seja? Quer que seja um vídeo, quer que seja um podcast, quer que seja o quê? E então, o formato que eu quero para isto é aquilo que vocês precisarem, no sentido que
Se há pessoas que gostam de ver como vídeo uma conversa assim, eu dou-vos o formato de vídeo. Se eventualmente as pessoas preferirem que eu faça apenas o áudio, eu vou deixar disponível talvez na SoundCloud ou algo desse género. E se eventualmente muita gente aderir, talvez noutros sítios, sei lá, como o Spotify, Apple Podcasts, etc. Para vocês ouvirem, porque eu sei que há pessoas que preferem, que se calhar vão ver isto como uma espécie de podcast, que não é bem isso que eu não lhe chamo um podcast porque para mim eu vou sempre fazer um formato de vídeo, percebem? E o podcast é mais a questão do áudio, mas estão a ver. Agora tive grande pausa. Não estou habituada a não cortar partes de vídeo, mas para quem gostar mais que fosse do áudio, eu vou deixar isso disponível. Não sei se será já no dia que eu lançar, até porque este será apenas um vídeo, um áudio para explicar-vos qual será o conceito. Mas contem com isso, ok? Porque eu quero abranger o máximo de pessoas possíveis e eu sei que há pessoas que preferem uma coisa e outras preferem outra, basicamente. Portanto, foi isso que eu me decidi. Vocês vão ter o formato de vídeo e também terão o formato de áudio. E depois eu estava a chegar à parte em que queria pensar no nome e realmente só me vinham assim à cabeça e eu fui escrevendo nomes fuleiros, do tipo amar e sonhar e não sei, sonhos bons, olhem, coisas assim e eu fiquei tipo, epá, nunca mais me vem uma ideia brilhante. E o tempo passava, e o tempo passava, e eu assim, bem, vamos lá pensar e mais, porque de facto eu acho que aquilo que eu demorei mais tempo a realizar foi mesmo a pensar, foi num nome, porque queria que fosse algo que vos chamasse, estão a ver, mas também não fosse algo tipo assim, cheesy, nem lamechas. Eu por acaso até sou uma pessoa um bocadinho lamechas, mas não queria, porque este formato não é, o que vos vou apresentar aqui não é suposto ser lamechas. E eu estou com alergia, portanto, peço desculpa. Ok, deixa eu respirar. Isto às vezes acontece. E portanto, eu houve um dia que tive daquelas brilhantes ideias, tipo aquela lâmpada amarela que de vez em quando desaparece, e basicamente estava a pensar sobre o nome e estava assim: bem, já que os meus sonhos são de facto bastante complexos, é um pouco a minha transferência da minha personalidade para os sonhos, no sentido que eu sou uma pessoa que pensa muito sobre as coisas. Penso demais sobre as coisas. Lá está, overthinking about it. E até essa parte da minha personalidade transparece muito para os sonhos, porque mesmo quando eu estou a sonhar, eu sou uma pessoa que penso tanto que eu consigo complicar os sonhos que eu tenho, percebem? E então eu achei que seria muito engraçado. Foi daí que surgiu o conceito do pensar demais a sonhar, porque até a sonhar eu penso demais e torno os sonhos complicados, percebem? Então eu achei que seria mesmo engraçado ficar esse nome. E é um nome que é catchy, fica no ouvido, e foi basicamente aí que surgiu. E depois, entretanto, eu estou basicamente, isto foi para aí no final de abril, início de maio. Entretanto, tenho estado a pensar como é que queria fazer a intro, porque queria fazer-vos uma intro diferente, e como também no restante canal tenho vindo a estabelecer um diferente estilo. Eu não sei se vocês já me acompanham há muito tempo, eu sei que ganho muitos subscritores ultimamente, principalmente neste último ano, acho que ganhei 6 subscritores ou mais. Até nos últimos 6 meses, pela minha consistência, ganhei já quase 60 subscritores. Isso para mim é mesmo muito, muito fixe mesmo. E agora perdi-me. Espera aí, eu estava a falar do nome, estava a falar do nome e agora perdi-me. Estão a ver? Isto às vezes acontece-me. Lá está, eu começo a pensar tanto sobre o que estou a pensar que depois perco-me na conversa, perco-me no fio à meada. Mas pronto, e foi daí que surgiu o nome, e entretanto já sei. Entretanto tenho estado a pensar na intro porque queria que fosse uma coisa diferente para diferenciar os outros vídeos do canal que eu meto ao domingo. E pronto, foi isso. Esta intro, lá está, já me lembro que estou a dizer outra vez. É muito mais o meu estilo neste momento do canal, mas assim uma vibe diferente, porque eu ando muito daquelas coisas fofas, vídeos mais calmos, vídeos mais cozy, mais. Pronto, não sei, acho que vocês percebem pelos meus últimos vídeos que eu tenho tentado fazer um pouco isso e queria que
o podcast fosse diferente, tivesse essa vibe, mas ao mesmo tempo fosse diferente. Daí a cor vermelha e a foto, que eu até utilizei, não tentei recriar fotos do Pinterest, foi daí que surgiu a ideia toda. Agora, o que é que vocês têm a saber sobre isto? Ou seja, isto vai sair de 15 em 15 dias, porque eu não tenho possibilidades para fazer isto todas as semanas. Porque é assim, eu sonho muito, mas para eu vos trazer aqui os sonhos eu tenho que os escrever. E muitas vezes eu acordo e quando os quero escrever já não me lembro. É preciso que às vezes os sonhos eu esteja muito tempo a pensar sobre eles, a seguir a acordar e a comer, etc. Para que eu me lembre e para que pronto, vos possa escrever e eventualmente vos possa dizer. Portanto, eu consigo pensar que basicamente 15 em 15 dias tenho conteúdo para vocês. E além disso, também, que a faculdade é uma conciliação, eu acho que não sei dizer isso. Mas pronto, vocês percebem o que eu estou a dizer. Que é para ser uma semana um pouco mais de descanso e outra semana menos descanso. Não é que isto dê algum trabalho a editar, porque basicamente eu meter uma música por baixo para vos transmitir uma vibe mais calma e meter, pronto, cor no vídeo, porque de resto não tem cortes, não tem nada, como eu vos disse. Mas, pronto, vai sair de 15 em 15 dias. Claro que eu não sei se poderei sempre dar-vos esse vídeo. No sentido que, por exemplo, em julho eu vou ter um mês um bocadinho complicado. Por causa que vou ter PLs, vou ter frequências, tudo em cima umas coisas das outras. E não sei sequer se consigo pôr o meu vídeo normal de mim, quanto mais tipo este. Quem sabe, porque como este é uma coisa mais fácil de editar, não sei. Mas contem de 15 em 15 dias terem esta nova aquisição à quarta-feira, porque em princípio sairá às quartas-feiras, quartas ou quintas, pronto, mais ou menos, e é isso. O que é que eu quero dizer mais? Não sei. Os sonhos que eu vos vou apresentar, eu não vou dizer os nomes das pessoas que aparecem nos sonhos, no sentido que, por exemplo, aparecem amigos meus ou aparecem pessoas que para mim são muito importantes, mas que eu não refiro aqui no canal. Não vou estar a fazer um expose dessas pessoas, quando muitas vezes os sonhos, de certa forma, até são muito pessoais. Então, eu vou basicamente dar nomes fictícios a cada uma das personagens. Personagens, pronto, as pessoas do sonho. E vou-vos contar a história assim. E também vou, maioritariamente, falar-vos de sonhos e não pesadelos. Porque eu não gosto muito de falar sobre os meus pesadelos, porque eu desde pequenina, não sei se há mais alguém que esteja aí a ouvir-me também, é assim. Eu tenho muitos pesadelos. Acho que tenho muito mais do que, se calhar, outras pessoas e continuo a tê-los, apesar de ser algo frequente, mais se é mais novo. E são normalmente muito pessoais e normalmente revelam muito as minhas inseguranças e os meus medos. E apesar de eu gostar de ser honesta convosco, estou sempre a dizer que acho que é importante guardarmos uma parte nossa pessoal, estão a ver, para nós, portanto, não vou vos dizer, não vos vou falar sobre pesadelos, a não ser que eu acho que seja um pesadelo que não, lá está, não me exponha demasiado, mas de resto contém só com sonhos, porque em si os sonhos já são até uma forma de me expor, estão a ver, porque é aquela parte de consciente, não consciente que interfere. Mais, não sei o que é que desejo dizer mais. Eu espero mesmo que vocês gostem desta nova ideia, nova rubrica no canal e que, pronto, ouçam, como eu gosto que vocês me ouçam e normalmente as pessoas, o feedback que eu recebo também, as pessoas gostam imenso de me ouvir e por isso é por aí. E queria só dizer também que os meus sonhos, por serem complicados, eu acho que há bocadinho não disse isto, eles são, muitas vezes, eu controlo os meus próprios sonhos dentro do sonho. Daí vocês poderão, ou seja, vir a perceber isso quando eu vos conto, porque eu não sei se vocês têm ideia, mas isso chama-se sonhos lúcidos. Isso é raro de acontecer, mas por acaso eu tenho muito essa facilidade, até porque eu sou aquela pessoa que estou a sonhar, alguém me acorda, eu volto a dormir e consigo voltar ao sonho onde estava. E as pessoas não têm, assim, tanta facilidade de fazer isso. Eu, por acaso, sempre é uma coisa que fiz relativamente, tipo, é uma coisa normal para mim fazer isso desde pequenina. E, por isso, vocês vão notar isso durante os sonhos. Portanto, é assim, os meus sonhos não são completamente incontroláveis. Porque, muitas vezes, partes deles eu consigo definir o rumo da história. Estão a ver? Imaginem, em vez de dar
por exemplo, temos uma escada e uma passadeira. Eu escolho se vou pela escada ou pela passadeira. Estão a ver? E muitas vezes as pessoas não conseguem fazer isso. Mas isso às vezes consegue-se, lá está, pelo escrever os sonhos, pelo lembrar-se daquilo que sonhas, porque vocês até vão percebendo que os sonhos são uma coisa muito, muito relativa ao vosso dia-a-dia, às vossas preocupações da altura, às coisas da semana que passou, etc. E pronto, era só isso que eu vos queria dizer. Este primeiro episódio vai ser só isto, no sentido que, pronto, é só eu explicar-vos. No próximo episódio, que sairá daqui a 15 dias, portanto, não é na primeira semana de junho, é na segunda semana de junho, eu já vos vou trazer um sonho e possivelmente será aquele que eu vos falei no início, que foi a origem desta ideia toda. Em princípio, esta rubrica terá mais tempo de, ou seja, mais tempo de áudio. Eu estou a contar que seja entre os 15 e os 25 minutos. Não quero que seja muito mais que isso, porque também não gosto de me alongar. E eu sinto que às vezes também me repito um bocadinho. Portanto, espero muito que gostem e bem-vindos ao Pensar Demais a Sonhar. E já sabem, se gostarem dos próximos episódios, partilhem com os vossos amigos, como sempre. Subscrevam o canal para mais vídeos, metam um like, sigam-me no Instagram e até à próxima, coisas. Muitos beijinhos!